E aí, como vocês estão? Estão bem? Sim, estão preparados para mais um dia de aula? Que legal! E você sabe dizer para a tia Val que dia é hoje? Hoje é quinta-feira, dia de alegria. Hoje também é dia de aula. E para começar a nossa aulinha com muita alegria, iremos falar primeiro com o nosso amigo Papai do Céu. Isso mesmo. Então, minha criança, fecha aí teus olhos e junta tuas mãozinhas. E vamos agradecer a ele por mais um dia. Papai do céu, eu te agradeço por mais um dia e peço que o Senhor abençoe. Abençoe a minha mamãe, o meu papai, abençoe a minha escola, a minha professora e também, Papai do céu, abençoe todas as criancinhas do mundo. Em nome do Senhor Jesus, amém. Obrigada a Deus, você é meu amigão. Então, palmas para Jesus, crianças. Vamos cantar uma musiquinha? Sim, então vamos lá. Como pode um peixe vivo viver fora de água fria? Como pode um peixe vivo viver fora de água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia. E agora, você, minha criança, juntamente com um adulto, irá providenciar os seus materiais. Isso mesmo, pega aí lápis de cor, lápis de escrever, pega também o teu livro, tá bom? Que hoje iremos utilizar o livro. Então, pega lá, dá uma pausa e ao retornar você aperta o play. E a tia Val vai estar aqui aguardando você. Então, pega lá. E aí, já pegaram seus materiais? Sim, então vamos dar início à nossa aulinha, né? E a nossa primeira aulinha de hoje será de matemática, isso mesmo. Hoje iremos trabalhar as formas geométricas. E você conhece as formas geométricas? Ah, tia Val, eu não conheço, eu não lembro. Ah, então hoje nós iremos aprender juntos. Isso mesmo. E em sua casa pode ter alguns objetos, né, que tenham o formato das formas geométricas. Isso mesmo. Então vamos lá para o primeiro. Que forma geométrica é essa? Você conhece? Esse daqui é o triângulo, ó, porque ele tem três partes iguais, ó. Uma, duas, três. Esse aqui é o triângulo. E o que que tem em sua casa que parece com um triângulo? A tia Val, eu não sei. Mas, ó, lembra que a tia Val mandou fazer na aula passada um chapéu? Ó, então está aqui, ó. O chapéu, ele tem a forma de um triângulo. Isso mesmo, ó. Um, dois, três. Tem a forma de um triângulo. Agora, que forma geométrica é essa? Que tem um, dois, três, quatro. Tem quatro lados iguais. Que forma geométrica é essa? Você conhece? Ah, tia Val, esse aqui é o quadrado. Muito bem, é verdade. Esse aqui é o quadrado. E o que que tem em sua casa que tem a forma de um quadrado? Deixa a tia Val mostrar. Então, ó, a tia Val está aqui, ó, com a tampinha de um depósito. Ele tem o formato de um quadrado. Ó, um, dois, três, quatro. Então, ó, tem quatro lados iguais. Isso mesmo. Esse aqui é que forma geométrica é esse mesmo? O quadrado, não é isso? Isso mesmo. Agora, que forma geométrica é esta? Ah, tia Val, esta daqui é o círculo. Isso mesmo. E o que que tem em sua casa que tem o formato de um círculo? Ah, tia Val, tem uma bola, verdade? E o que mais? Olha que a tia Val trouxe. Tem, ó, um prato. Na sua casa tem prato. Então, ó, o prato ele tem o formato de um círculo, ó. Tá vendo? Ele parece com um círculo, o prato. Agora iremos para. Que forma geométrica é essa? Círculo, não é isso? Agora iremos para essa forma geométrica aqui, ó. Que forma geométrica é essa? Ah, tia Val, essa aqui ela parece com um quadrado, mas não é o quadrado. É que forma geométrica é essa? É o retângulo. Muito bem, criança. E na sua casa tem alguma coisa que tem o formato de um retângulo? Tia Val, eu acho que não.
Ah, mas eu acho que sim. O seu livro. Preste atenção no seu livro. Que formato ele tem? Ele tem o formato de um círculo? De um quadrado? De um triângulo? Ou ele tem o formato de um retângulo? Verdade, tia Val. O meu livro tem o formato de um retângulo. E o que é que tem mais em sua cara que tem o formato de um retângulo? Deixa a tia Val mostrar. Então, ó, olha para esse depósito. Ele tem o formato de um retângulo, além do livro, né? O depósito. Então, em sua casa, você vai juntar vários objetos que têm o formato de um círculo, que tem o formato de um quadrado, que tem o formato de um triângulo e que tem o formato de um retângulo. Vai juntar tudo, todos os materiais, os objetos, no caso, né? E vai colocar em cima da mesa. Vai pedir para um adulto gravar você falando, né? As formas geométricas, a forma que esses objetos têm, né? E vai pedir para ele filmar e enviar lá no grupo para que a tia Eva possa ver quais são os materiais, quais são os objetos que tem em sua casa, que tem o formato de um círculo, de um quadrado, de um retângulo e também de um triângulo, tá bom? Feito isso, meus amores, agora nós iremos, né, para a nossa atividade no livro, na página 10. Isso mesmo, então pega aí que a tia avó vai explicar. E aí, já pegaram? Sim? Então vamos para a nossa atividade no livro, na página 10. Mas antes, a nossa amiga Aline vai conversar um pouquinho com vocês. Isso mesmo, então vamos prestar atenção. Vamos lá. Estávamos nos divertindo e aprendendo sobre os animais marinhos, mas já era hora de irmos para a escola. Logo passaria o ônibus para nos levar até lá. Eu, juntamente com o Léo, cantamos uma canção que a professora Carol nos ensinou. É muito bonitinha e combina com tudo que aprendemos sobre os peixes. Verdade, Aline, muito bem. E qual é essa musiquinha? Você lembra? Ah, é a musiquinha Como pode um peixe vivo viver fora de água feia? Vamos cantar, Aline? Vamos lá. Como pode peixe vivo viver fora de água fria? Como pode peixe vivo viver fora de água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua, sem a tua companhia, sem a tua, sem a tua companhia? Ah, é verdade. O peixinho vivo, ele não pode viver fora de água fria. Se tirar o peixinho do mar, ele morre. É verdade. E na sua atividade, no livro, na página 10, diz que é para você ir lá no final do livro, na página de picote, e vai retirar, né, todos os peixinhos, né, no formato de um triângulo, de um quadrado, de um retângulo e de um círculo. E vai colar. E depois vai contar quantas formas geométricas você formou, quais são essas formas geométricas e quais são as cores dos peixinhos. Não esquece, quando finalizar, pedir para um adulto tirar uma foto, enviar para a tia avó lá no grupo, tá bom? Para que a tia avó possa corrigir. Feito isso, meus amores, iremos agora para a próxima atividade, que também será no livro, na página 11. Então, pega aí que a tia avó vai explicar também.